que é a mão esquerda, a gente vai tocar Dó, Si bemol, Lá bemol, Sol. Começo aqui pelo Dó 2 e tudo é oitavado, né? Todas essas notas, Dó, Si, Lá bemol, Sol, você vai fazer em oitava. Tenta deixar a mão como a extensão do antebraço. Tenta não criar tensões aqui no pulso, deixa o pulso bem alinhadinho. Tá? A minha mão, como ela é grande, ela consegue fazer um pouquinho da arcada, tá? Mas se a sua mão não permite, deixa ela esticada, mas não quebra a arcada. Fazer coisas assim, entendeu? Deixar essa parte aqui da falange para dentro do metacarpo aqui. A gente tem que deixar a mão normal. Mesmo que sua mão aberta na oitava não consiga fazer a arcada, que é essa aqui, tem que deixar sem criar tensão aqui no pulso e nem deixar a arcada para dentro, tá? Então, lembra de fazer como exercício, treina isso aqui um pouquinho, ó. Dó, pausa. Na pausa, já posiciono. Observa para ver se sua mão está com posição estranha. Tá? Tenta fazer com a mão bem relaxada o tempo todo. E o peso é o peso do pulso. Não fica pensando que vai tocar com a mão ou só com o dedo. Pensa que isso aqui tudo vai tocar, ó. O seu braço inteiro toca. Pausa, toca, pausa. Lá bemol, pausa, sol. Até o compasso 10 ele está fazendo esse padrão. Dó, si bemol, lá bemol, sol, sempre intercalado direito e esquerdo. E chegando no compasso 11, ele vai quebrar a oitava. Vai pegar a nota mais grave da oitava e fazer alternado. A gente vai usar um pouco desse movimento de rotação aqui, ó. Tá, ó, baixo e o polegar. O baixo é sempre essa nota mais grave, então, ó. Dó e vai repetir a oitava acima. Si bemol, repete a oitava acima. Então, o que que acontece nessa parte? Que no lugar da pausa, ele coloca uma semínima. Era semínima, só que era semínima intercalada por pausas. Agora vão ser semínimas, sem pausas e a oitava quebrada. Lembrando que tem sempre quando, antes que a gente estava fazendo assim e na pausa posicionava, você pode pensar assim, ó, dó, dó. Tocou esse dó, eu penso que o próximo é o si bemol. Tocou esse si bemol, esse meu dedo já tem que estar posicionado. Aí toquei aqui, eu vou pro lá, né? Esse já tem que estar posicionado. Se manter o tamanho da mão e só usar esse movimento de rotação, que é um pouquinho só, tá? Porque ela não exige muito. Se fosse trêmulos, esse movimento a gente usa mais movimento de rotação. É um pouquinho só de movimento de rotação para criar mais peso aqui no baixo, ó. Então vamos ver aqui a mão direita na parte da introdução. Dó menor, eu vou colocar esse dedilhado 1, 2, 4, mas também pode ser 1, 3, 5, tá? Para mim fica mais confortável 1, 2, 4, olha. Dó menor, pausa. Dó menor, pausa. Dó diminuto. O dó diminuto é, vou pegar a quinta e descer meio tom. E agora o sol invertido. O sol invertido é si, ré, sol, primeira inversão, né? 1, 2, 5. E tudo estacato. Então, e sempre no tempo 2 e 4. Aí você pode contar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No compasso 4, onde começa, eu vou fazer o dó diminuto no tempo 2, né? O dó diminuto eu quero fazer com o dedo 1, 2, 3. Pode ser 1, 2, 4 também. Dó. E aí, aonde começa a música mesmo, o tema, o Hit the Road Jack, é no quarto tempo do compasso 4. Nessa versão, nessa partitura, tem escrito essa blues note aqui, que é o Fá sustenido. Tá? Por isso que tá até pequenininho cortado, né, a colcheia. Eu posso ignorar essa colcheia por enquanto e fazer só a nota principal. Sol, Mi, Fá, Dó. São essas quatro notas, ó. Sol, Mi, Fá, Dó. Tá?
e o dedilhado 4, 2, 3, 1. Se eu vou fazer o blues note, eu vou fazer com 3 e 4, olha. Ou você faz assim, 3, 4, ou você faz isso, escorrega o dedo 4 da tecla preta para a branca, fá sustenido para o sol. Tanto faz. Então, a continuação aqui da primeira frase, que eu vou chamar de frase A1, vou começar pelo Dó, né, no contratempo do tempo 4, do compasso 5, e eu pego Dó, Mi, Mi, Fá, Fá. Esse Mi é colcheia pontuada seguida por semicolcheia. Então, esse Dó é no contratempo do tempo 4, eu tenho que começar por ele, fica muito estranho começar aqui, ó. Aqui que começa mesmo a frase, tá? 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. A contagem fica assim. Eu vou entrar no tempo E do 4, no compasso 5, ó. 1, 2, 3, 4. E aí, a continuação dessa frase, eu vou ter que mudar essa posição. Eu tava com a mão meio confortável aqui, né? Com esses dedilhados. E aí, na continuação, eu tenho que sair dessa posição. Logo depois que eu tocar essa frase, dedo 4 toca o sol, o segundo sol com o dedo 1. Essa frase aqui, sol, sol, dó, dó, mi, mi, dó, são as notas do arpejo de dó menor, tá vendo? Sol, sol, dó, dó, mi, mi, dó. Aí repete a primeira frase, né? E o final agora vai ser diferente. Então eu começo igual, nessa que eu vou chamar de frase A2, só que o final, em vez de ser... E vai fazer as notas do arpejo, né? Ele vai continuar diferente, vai fazer assim. Começa igual. Ele faz Dó, Mi, Mi, Fá, Fá, Mi, Dó, ao invés de ir pro Sol. Repete a frase A1. Esse Dó você segura um compasso e meio. Vai ficar 4 tempos de um compasso mais 2 do outro. Então eu começo aqui nesse Dó 4 com o dedo 4, 3, 1, as primeiras notas, ó. A frase B, ela começa no compasso 21, no quarto tempo do compasso 21. 1, 2, 3, 4, 1 e 2. Viu que a mão muda aqui de posição? Olha, 4, 3, 1. Agora o dedo 3 vai tocar o Fá. Só que você não precisa de fazer a passagem exatamente, porque a gente pode cortar o som, olha. Não. Faz duas vezes. Fá, Mi, Fá, Fá, Mi, Fá, Sol. Tá? A frase toda vai ficar assim, então. Aí a continuação tem Mi bemol, Sol bemol, Fá, Mi bemol e Dó. São essas quatro. Duas pretas e duas brancas. Fá e Dó. Começa no quarto tempo também essa próxima frase. Aí a contagem fica assim. 2, 3, 4, 1 e 2, 3 e 4 e 1, 2 e 3, 4.
próxima frase começa ali no contratempo do compasso 24. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. Fá, Sol. Esse Sol prolonga. E aí você vai pegar o Mi bemol. Então vão ser as notas. Dó, Mi, Fá, Fá, Mi, Fá sustenido. Pode fazer com o dedo 4, 5. E aí seguindo. Mi, Fá, Mi, Fá, Mi, Fá, Mi, Dó, Dó. Acorde. Esses dois acordes. Acorde de Dó menor invertido. Mi, Sol, Dó. E Ré, Fá, Dó. Aí, quando ele vai repetir a frase A, ele coloca só uma coisa de diferente, olha. O que aconteceu? Em vez de tocar Sol, Sol, Dó, Dó, Mi, Mi, Dó, ele vai tocar essa melodia com notas de acorde, vai rechear. O Sol, Sol, Dó, Dó, Mi, Mi, vão ter outras notas aqui, formando o acorde. Mas a nota mais aguda continua sendo Sol, Sol, Dó, Dó, Mi. Olha, o primeiro acorde é Dó menor. Tenta deixar esse Sol aparecer mais, tá? O som dele tem que aparecer mais do que o Mi, do que o Dó e o Mi bemol. Ó, Dó, Dó. Ó, o Mi bemol. Sol bemol, Dó, Mi bemol é o acorde de Dó diminuto, invertido, tá? Então, do compasso 31 fica assim. Repete. Frase A2. 2, 3, 4, 1, 2, pausa, pausa. Olha só, esse, o toque dessa música não está escrito ali, mas a gente vai fazer um toque portato, que é entre o legato e o staccato. Não é exatamente assim, olha. Que seria o staccato, né? Mas também não é ligadinho, olha. Ainda bem que é mais difícil, né? O portato, você pensa que você está tocando... Não vai ligar, mas também não vai deixar muito seco. É um gesto para cada nota, ó. Tan, tan. Mesmo nas oitavas, ó. É quando era oitava, a gente estava intercalado por pausa, então não percebe tanto essa articulação. A articulação portato, ela usa um pouquinho desse gesto de cima para baixo, tá, ó. Um gesto para cada nota, na verdade é isso. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E repete. Então, agora na introdução, é sempre de mãos alternadas. Esquerda, direita, esquerda, direita. Sendo que a direita vai ser em staccato. Então, fica mais ou menos assim. Toca, tam, tam, tam. O toque dessa aqui é mais curtinho, tá? A da mão direita. Então, fica assim. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E aí, quando começa a música, tem uma pausa na mão esquerda. Eu vou começar no compasso 5, no primeiro tempo, que eu vou entrar junto. O Sol Mi, ele vai começar no quarto tempo do compasso 4, né, ó. Quando você desce Fá, que é tempo 1, aí entra aquela batida da mão esquerda, tá? E aí vai ser junto, junto, separado. Se quiser, pode pensar que é junto do tempo 1 e 3. A gente pode até treinar de mão separada, ó. Tan, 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 junto. E 1, e 2, 3, 4. E 1, e 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4 e 1. Então, eu fiz esse exercício aqui do compasso 4 até o 8.
Vamos ver junto. Um, dois, três. Junto separado. Junto direita. Junto direita. Junto. Agora vai ser aquelas oitavas quebradas. Quando eu repouso nesse dó, que dura sete tempos. A gente não pensa sete, né? É melhor pensar quatro e depois mais três. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Aí, quando a gente vai retornar, quando a gente retoma a frase A1, vai ser com os acordes, as oitavas quebradas, e tenta manter a mesma velocidade. Essa parte, como ela fica mais difícil, quando você for juntar, é melhor ver no metrônomo qual que é a velocidade máxima que você consegue tocar com o acorde quebrado e depois volta lá no começo. Se não, acontece assim, ó. Ai, ficou difícil, então eu vou tocar. E aí o começo tá de boa e você tá lá. Entendeu? Fica desequilibrado. Tenta ver a velocidade que você consegue chegar nesse acorde quebrado. Claro que no começo vai ter que ser tudo muito lento, tá? Até assim mesmo. Para depois tentar encaixar tudo no lento e todo mundo ir... todas as frases irem aumentando de velocidade juntas, tá? Então, essa parte aqui a gente pode estudar assim, ó. Tan, tan, tan. Aqui fica sendo seu metrônomo, a mão esquerda agora. Tá marcando todos os tempos, né? Então, é tan, tan, tan. Compasso, quarto tempo do compasso 12. Um, dois, três, junto e tum, esquerda. Junto, esquerda. E um, e dois, três, quatro. Então, eu vou pegar do compasso 11, quando começa a batida da minha mão esquerda, as oitavas quebradas, para depois, a partir daí, eu vou juntar. E vou até o compasso 15. Um, dois, três, quatro. Agora do compasso 15 seguir, né? Vou pegar aqui do sol, que vai subir em arpejo. Sol com o dedo 4 e depois com o dedo 1. 1, 2, 3, 4. Na parte B, olha... Esse dó começa sozinho e então a primeira frase é junto e junto, junto direita junto. Começa no dó sozinho, né? Dó, dó, si, sol, fá, mi, fá. Aqui esse é o metrônomo, a mão esquerda, né? Dó, dó, si, sol. Uma sugestão, essa parte que fica um pouco mais difícil, é você fazer pedacinhos por pedacinhos mesmo, ó. Só tempo 1 e 2. 1 e 2. Ficou bom? Aí segue. Então agora eu posso pegar o 2 e o 3, o tempo 2 que é assim, né? 2, 3 e 4. Aí ficou bom? Segue. Aí a frase termina aqui, ó. Sol e sol. A gente pode dar algumas paradinhas até para decorar o dedilhado que está sendo usado ou para conferir se o dedo está sendo certo. E também quando tem salto, né? No começo do compasso 21, olha. Dó, si, sol. Agora eu não vou fazer a passagem por cima, eu posso... O toque é portado também. Tá, ó. A mão inteira sai. Dó, si, sol. O dedo 3 sai para o fá. Eu estou nesse bloco, ó. Dó, si, bemol, sol. E o segundo bloco, fá, mi, fá. 3, 2, 3. Então, a mão sai inteira. Vou pegar, então, do compasso 20. 1, 2, 3, 4, 1 e 2,
aconteceu nessa próxima frase? Eu começo pelo sol e mi bemol, né? Esse sol bemol é junto com dó. Lembra de dando as paradinhas? Faz com tempo 2 com 3, depois 3 com 4, depois 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Vai construindo assim em pedacinhos, tá? Então, continuando ali. Compasso 24, o dó, aquele último dó do contratempo do tempo 4. Eu tava aqui no sol, né? 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4. O que aconteceu? Aqui nesse Fá sustenido sol, é uma colcheia seguida por uma semínima pontuada, que está ligada em outra semínima pontuada, né? Em vez de ficar fazendo muita matemática, pensa que esse Fá sol, ele vai sair junto com o Lá bemol, ó. 2, 3, 4. Pensa que esse sol, ele fica até acabar o sol. Aqui, ó. Junto e direita, ó. Junto, direita, e aí segue fazendo os baixos. Esse aqui, mi é separado. E Fá. O acorde vai cair em cima do Lá bemol, o primeiro acorde que é Dó menor, e o segundo acorde cai com Sol no baixo. E aí recomeça. Com a introdução, tem só um detalhezinho no compasso 38 que ele faz sol, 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 né? Ele vai fazer 1, 2, 3, 4, dó diminuto, sol, sol, sol. O ritmo vai ser 3 e 4. No prolongamento desse sol, você toca o acorde de si ré sol, que é o sol invertido. Pode treinar bastante, porque tem um salto, né? Olha, eu vou treinar sol, sol, dó, mão esquerda, né? Compasso 3, no penúltimo compasso, eu vou fazer sol, sol, dó, 3 e 4, junto. Esse aqui entra no 4, 3 e 4, um pouquinho com o metrônomo, 1, 2, 3, 4, três, quatro.